Um homem foi detido na noite desta terça-feira pelo pelotão de choque da Polícia Militar após ter anunciado no Facebook uma bicicleta furtada que foi reconhecida pelo proprietário. Segundo informações, o rapaz tinha furtado a bicicleta na noite de segunda-feira no bairro Parque São Paulo. Nesta terça, a vítima do furto, navegando pelo Facebook, viu sua bicicleta sendo anunciada para a venda. Ele então entrou em contato com a PM e informou o acontecido. Militares do pelotão de choque foram então até o local onde o denunciante morava e encontraram a bicicleta. O homem, de 23 anos, então, foi detido e encaminhado até a 15ª Subdivisão Policial, onde fica à disposição da Justiça. Bruno Rodrigo para o portal Tarouba News.